Tá gravando? Tá. Matheus passou. Quer tentar passar? Quase. Vou recuar. Se ficar comigo, ele vai tomar. Você tem alcance, dá nele. Bolinho devagar? É, eu consegui desviar do tiro. Matheus, você tá sozinho aí. Já fecharam nós aqui do mesmo jeito. Dá um pouco mais de distância? Matheus, tá na escuta? Você tá me ouvindo? Você vai onde? Não, vai tudo. Segura ali, tá segurando. Eu passo aqui mesmo. Segura o canto ali. Tá dando pré-fire. Eu? Ah, verdade, tem a parede aí, né? Cara, e agora? Não... Eu seguro aqui? Não, melhor tu pegar aí mesmo. Não faço ideia. Não responde? Tem aí? Porra, vou sair daqui. Cara, a gente tá fechado aqui no spawn, não vai dar não. Estamos cercados, velho, cercado. Cara, eles estão aqui no muro já, velho. Eles já estão tudo no muro de lá. Tem visão da parede aí? Beleza, beleza. Onde? Passou correndo aí na frente, cara, aqui na frente.
Cara, tem no muro ali, ó. Você não tem alcance, né? Aqui, ó, abertão pra gente, só que eu não tenho alcance. Estão vindo aí? Sem visão, sem visão. Consegue pegar daí? Consigo. Nossa, na esquerda ela tem um monte. Peraí, Cobra, atrás. Cuidado. Morto! Morto! Morto aí, irmão. Como é que você me errou, cara? Ah, verdade. Acho que aqui acabou. Tá morto? Acho que aqui acabou. Acho que aqui acabou. Só tinha eu e mais um aqui.